Emerson Luiz, boa tarde. Boa tarde, Rodrigo. Boa tarde a todos. Tudo certo? Tudo certinho, agora sim, né? Graças a Deus. O Gogó. Tamo aí, na evolução. Na evolução. Já tô falando, pelo menos é bom. Tá bem, tá bem. Emerson, tem alguma camisa sua aí que pra me dar, pra eu... você me dar um autógrafo na tua camisa? Já teve essa oportunidade de tirar a camisa e dar pra alguém? Você, Emerson Luiz? Não, exatamente. Você é craque também no futebol, né? Nunca teve aquela... Que nada. De dar camisa pra alguém? Emerson, me dá tua camisa aí, Emerson. Não, não cheguei a esse nível ainda, não. Mas teve alguém de Blumenau que passou por isso, é? Ah, muito legal. Aqui, história bacana que a gente vai mostrar aqui, porque a gente tá acostumado a... Atleta. Sim, jogador. Jogador, enfim, jogador qualquer caro. Modalidade. Jogador caro, enfim, me dá sua camisa. Entendeu? Algo nesse sentido, mas... Para pedir para alguém que está envolvido com o futebol, que não seja um jogador, sim, é diferente. Legal, interessante, né? Porque normalmente essa pessoa que vai aparecer na matéria, essa figura, o pessoal lembra mais da mãe dele, né? Às vezes, né? É muito lembrada. Claro, estou brincando aqui, mas é lamentável que o pessoal xinga dessa forma, né? Mas que legal que tem esse exemplo aí do Edson que você vai mostrar agora na matéria, né? É isso mesmo. Matt Fischer, é contigo. Reportagem do Emerson Luiz aí sobre um juiz de Blumenau que ganhou uma... Deu uma camisa, é isso, Emerson? É. Tá bom, conta pra gente. Vamos contar essa história aí. Vai lá. E na próxima terça-feira tem Marcílio Dias e Vasco pela Copa do Brasil em Itajaí. Esse jogo está cercado de muita expectativa. Mostramos ontem aqui o primeiro lote de ingressos para a torcida vascaína. Terminou. Vamos até o portal ND+, porque tem mais informações aí para orientar o vascaíno. O Marcílio Dias anunciou ontem que aguarda a autorização da Polícia Militar para liberar dois setores para a torcida do Marcílio Dias e também do Vasco para esse jogo da terça-feira que vem. A ideia é ampliar a capacidade para ambos os torcedores. Os vascaínos teriam à disposição o setor curva, enquanto os marcilistas se disporiam na geral atrás do gol, que fica em direção à Avenida Marcos Conder. Informação completa do Marcílio aguardando liberação para mais setores, para mais ingressos. Momentaneamente as vendas estão suspensas. Para o setor visitante, estão lá todos os detalhes no nosso portal Arena ND+. E foi finalizada em Joinville a nona rodada do Campeonato Catarinense. A Chapecoense, com 7 minutos, quase marcou um golaço com o Maílton, mas o goleiro do Nação estava ligado. Logo em seguida, o zagueiro Doma, de cabeça, colocou o Verdão na frente do placar. 5 minutos depois, a Chape ampliou e foi com um lindo gol de Marcinho. Mandou no ângulo do goleiro Omar. O lateral Marcelinho quase fez o terceiro. Ele chutou e a bola passou raspando na trave. O Nação, jogando em casa, tentou responder ainda no primeiro tempo. O camisa 10 Brandon fez uma linda jogada e mandou a bola para Vidal. Mas Gabriel Gasparotto defendeu tranquilamente. Marcinho, por pouco, não fez o segundo gol dele. Aproveitou a falha da defesa e chegou muito perto, só que foi para fora. No início da segunda etapa, Omar operou um milagre no chute do atacante Perotti. Do outro lado, Gasparotto também teve trabalho no chute de Jair. A bola vai sobrando pro Jair, Gasparotto! Marcinho queria o segundo dele e conseguiu. Em um belo contra-ataque, ele recebeu na entrada da grande área e ampliou para o Verdão. O Auriazul descontou e foi com um golaço de falta do atacante Jonathan Lusa. Ficou assim na Arena Joinville. Nação 1, Chapecoense 3. Vamos dar uma olhada na classificação atualizada. Como a Chape subiu, Araquari não saiu lá de baixo. Nação de Joinville, mas está agora com o nome Nação Araquari. Joinville entrou na briga ali, inclusive, Chapecoense. Criciúma, 21 pontos. Marcílio Dias, 16. Avaí, 14. Figueirense, 12. Barra, Chapecoense, Joinville, Brusque, os 8 primeiros colocados que avançam. Marcílio Russo também tem 11. Inter de Lages, Concórdia, 8. Nação Araquari, 4 pontos. É uma situação realmente muito difícil, é o virtual primeiro time rebaixado. Essa semana vão ser disputados os 3 jogos atrasados da 8ª rodada. Amanhã, 8 horas, tem Joinville e Concórdia, 9:30, Marcílio Dias e Figueirense. Aí, no dia 28, tem Avaí e Barra. Também teve ontem Campeonato Paulista, fechamento da 9ª rodada, com todos os times, esses dois que entraram em campo, em lados opostos na classificação.
Élder marcou o gol da vitória do São Bernardo sobre o Santo André aos 44 minutos do segundo tempo. Com o resultado, São Bernardo tomou o lugar do São Paulo. Divide a primeira posição com o Novo Horizontino. Os dois com 15 pontos. O tricolor agora é o terceiro com 14, mas tem um jogo atrasado por fazer. Quinta-feira, enfrenta a Inter em Limeira. Já o Santo André tem 4 pontos e a pior campanha ao lado do Guarani, que tem 5. Os dois hoje estariam rebaixados, mas ainda faltam 3 rodadas para terminar o Campeonato Paulista. A primeira fase. O Palmeiras, lembrando, também tem jogo atrasado da quinta rodada, assim como São Paulo. Quinta-feira, mesmo dia aí, 7:30, enfrenta a Portuguesa no Canindé. E a gente fecha o esporte para lembrar que hoje tem Superliga Masculina de Vôlei. A PAN Enquadra, lá em São Paulo, é pedreira, 6:30, enfrenta o SESI Bauru, que no momento é o terceiro colocado na classificação. A PAN está em 10º lugar. Esse é o objetivo blumenauense, permanecer na elite, na Superliga, enquanto o adversário está em 3º, entra como favorito, mas tem um detalhe, viu, Rodrigo? É o ritmo de jogo que você mostrou, inclusive, aqui nos bastidores, tá vendo? Pela participação da PAN no Sul-Americano. Isso pode fazer diferença no jogo. Sim. Enquanto o adversário parou, Blumenau jogou aqui o Sul-Americano no Galegão. E foi bem, né? Até tinha concorrentes ali, né? Bem melhor que eu aqui. Eu tenho que passar debaixo das câmeras. Eu lembro, você fica rindo aqui bem, fora do ar, né? Pensa numa dor agora aqui, Emerson Luiz. Ó, legal a matéria do Edson, hein? Família, merece, aí, um abraço para a mãe dele, ó. Não xinguem as mães do juiz, né? Pelo não, amor de Deus. Respeito. Né? Vamos abraço para o Jardel também, que é irmão dele, aí, a participar da matéria também. Fez um depoimento muito bonito. Só um alô aqui, ó. Não sei se tem a foto separada. Nasceu aqui a netinha de um telespectador muito querido e também de uma telespectadora nossa aqui, o Eugênio e a Andréia. Eles são lá do Rio de Janeiro, mas moram aqui em Blumenau agora. Depois que vieram para cá, viraram fãs aí do Balanço Geral e nasceu a netinha deles, ó, a Helena, camisa do Flamengo, já vê se pode isso, né? Bebezinha. E também um abraço aqui, Emerson, para Vitória, ali na Itopava Central, tá de aniversário hoje, uma telespectadora mirim, a filha da Lu e do Silvio. Vitória, beijão aqui, tá? Tudo de bom pra ti, feliz aniversário. Fechou, Emerson? Fechou então, Rodrigo. Um abraço a todos, até amanhã. Até amanhã, Emerson Luiz. Valeu.